Bom pessoal, eu sou o vini sejam bem-vindos ao meu canal. E nesse vídeo, galera, vou estar tá mostrando para vocês a como resolver esse problema aqui, ó, low battery. Isso aqui, basicamente, tá te dizendo que você precisa carregar o Apple Watch, beleza? Provavelmente você desconectou ele do seu iPhone e você vai estar tá se falando, cara, mas eu tenho bateria, eu tenho 30%, 40% de bateria, eu tenho bateria. Porque tá pedindo para mim carregar? Bom, não sei porquê, mas basicamente, se eu não me engano, você tem que ter pelo menos 50% de bateria. Entendeu? Se você tiver 49% e desconectar ele do seu iPhone, depois para voltar a configurar o seu Apple Watch, vai precisar carregar. Se você não carregar acima de 50% de bateria, vai ficar saindo isso daqui na tela e não deixa você configurar. Você tem que deixar ali basicamente carregando até ultrapassar os 50% de bateria. Aí para. Aí ele para de aparecer esse, esse aviso aqui e deixa você configurar normalmente aí com seu iPhone, beleza? Tá vendo? Ó? Não faz nada, não deixa configurar. Basicamente é carregar, beleza? Então se eu te ajudei, galera, não, não esqueça de deixar seu like no vídeo, se inscrever no canal. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.